Gotas da Graça, devocional com o pastor Paulo Davi. Provérbios 13, o verso 1 e o verso 18. Então, se você quiser anotar, eu vou é, fazer a leitura a, com os versos é, salteados para que a, lhe apresente as mesmas conexões que existem neste capítulo 13. Tá bom? Verso 1 e o verso 18 diz assim: O filho sábio aceita a correção do pai, mas o filho rebelde rejeita a repreensão. E o verso 18: Quem despreza a correção cai na pobreza e na vergonha, mas quem aceita ganha o respeito das pessoas. Esses dois versos, eles têm uma coerência, porque a primeira lição que a gente aprende aqui é a aceitação da correção e crescimento. Aceitação da correção e crescimento. E nós podemos aprender com esses dois versos que as correções, elas são fundamentais para o crescimento pessoal e até mesmo profissional. Além disso, é uma demonstração de humildade diante de Deus. Quando nós rejeitamos a repreensão que leva à insensatez, à pobreza e à vergonha, quando nós rejeitamos os princípios da Palavra de Deus, as correções que a Palavra de Deus nos ensina para ajustar as rotas, as escolhas, os sentimentos, Certamente o caminho que estamos escolhendo é o da insensatez, e isso não produzirá crescimento. Quando passamos a enxergar a correção como uma forma de Deus nos guiar e moldar o nosso caráter, nós então encontramos o caminho seguro para sim crescermos cada dia. A segunda lição nós vamos encontrar nos versos 2, 3 e 17. Olha só: A pessoa boa fica satisfeita com o bem que diz, mas os infiéis só comem do fruto da violência. O verso 3. Quem toma cuidado com o que diz, protege a sua vida, mas quem fala demais se destrói. E o verso 17. Um mau mensageiro provoca desgraça, mas um bom mensageiro traz a cura. Qual a lição que nós podemos aprender com esses três versos? O poder transformador das palavras. Essa é a nossa segunda lição. Poder transformador das palavras. As palavras têm um enorme poder de transformação. Usá-las é, sabiamente. Pode trazer tanto satisfação como soluções para a nossa vida. E o contrário também é verdade. Enquanto falar demais ou negativamente pode até trazer problemas sérios. A qualidade do mensageiro afeta diretamente o impacto da mensagem. É interessante isto porque é, na vida com Deus. As nossas palavras, elas devem ser usadas para edificar, para encorajar, para refletir. As nossas palavras, tendo uma vida com Deus, elas devem ser palavras da graça, do amor e da verdade do Senhor. Por isso, esses versos 2, 3 e 17 vai nos alertar e nos ensinar o poder transformador das palavras como é bom quando elogiamos alguém reconhecemos o valor de alguém e transformamos isso em palavras e como é bom quando nós através da forma que falamos expressamos a verdade que existe em nós por causa do amor de Jesus mas vamos seguir aqui são vários versos agora nós vamos para a terceira lição que são os versos de número 4 e o verso de número 11. O verso 4 diz assim: O preguiçoso não alcança o que deseja, mas quem trabalha diligentemente consegue o que quer. E o verso 11: A riqueza se ganha depressa. A riqueza que se ganha depressa diminui depressa. Mas a que se junta aos poucos torna-se grande. A terceira lição é diligência e persistência. O que, que nós podemos aprender com esses versos? Que o trabalho diligente, persistente, ele vai conduzir às realizações, enquanto a preguiça, ela resulta em frustrações quando você aprende a administrar os teus recursos com honestidade com trabalho com diligência com persistência e você vai realizando uma boa gestão dos seus recursos conforme você vai recebendo certamente você aprenderá a valorizar o suor desse trabalho e você aprenderá a usar os recursos do seu trabalho de uma maneira mais equilibrada e justamente por causa disso ela se torna duradoura é interessante que esse princípio ele nos ensina a fazer tudo como se estivéssemos trabalhando para Deus confiando que Ele abençoará nossos esforços no tempo devido então queridos essa terceira lição diligência e persistência que ela possa fazer parte da sua vida Principalmente no que se trata do seu trabalho e como você lida, como você administra os teus recursos. A quarta lição nós vamos encontrar nos versos 5 e 6. Justo os justos odeiam a, falsi a falsidade, mas os maus fazem coisas que trazem desonra e vergonha. A retidão protege quem é honesto mas a maldade destrói o pecador. Qual é a lição destes versos? É a integridade e honestidade. Nós vamos aprender aqui que a honestidade e a integridade, elas são valorizadas e recompensadas. A falsidade e a honra, a desonra, perdão, levam à vergonha e à destruição. Por isso, queridos, que viver com integridade é crucial para que você tenha uma proteção na sua vida, tanto mental como social. Em nossa caminhada com Deus, eu e você, nós somos chamados a viver uma vida honesta, refletindo a verdade e a pureza que ele nos ensina através da sua palavra. Por isso, a integridade e honestidade, ela precisa ser parte da vida do cristão como um valor inegociável. A quinta lição nós vamos encontrar no verso 10 e no verso 20 de Provérbios 13. Os dois versos dizem assim: O orgulho só traz problemas, mas a sabedoria está com os que ouvem conselhos. Quem anda com os sábios será sábio, quem anda com os insensatos terá problemas. Qual é a lição que aprendemos com esses dois versos? Humildade e busca de sabedoria. Humildade e disposição para ouvir os conselhos são os caminhos para encontrarmos a sabedoria. E já num processo contrário. O orgulho ele causa complicações e obstáculos. As companhias que mantemos, elas influenciam diretamente ou na aquisição de sabedoria e realização de uma vida equilibrada, ou também poderemos ser incentivados ao orgulho que poderá produzir obstáculos e até mesmo complicações em nossa vida. A sabedoria vem de Deus. Essa sabedoria verdadeira que buscamos e devemos encontrá-las através de conselhos de pessoas piedosas, para que a gente possa crescer espiritualmente. Cuidado com quem você tem compartilhado ou buscado os conselhos para sua vida e compartilhado da sua vida. Cuidado a sexta lição são os versos 12 e verso 19 de Provérbios 13. Quem perde a esperança entristece o coração, mas o desejo alcançado é árvore de vida. O verso 19, quem alcança o que deseja tem a alegria, mas o insensato não quer abandonar o mal. A sexta lição que aprendemos é esperança e realização de desejos. Eu creio que essa lição é algo que todos nós buscamos e temos no nosso coração, não é verdade? A esperança ela mantém o coração vivo e motivado, enquanto a ausência da esperança ela pode produzir tristeza. É, realizar desejos, aquilo que nós alcançamos, ela proporciona alegria e vitalidade. Mas é essencial, queridos, abandonar comportamentos nocivos para alcançar a verdadeira felicidade. Ter a esperança em Deus e confiar nas suas promessas pode ter certeza que nos dará força para continuarmos e realizarmos os nossos desejos de acordo com a vontade de Deus, que traz a verdadeira satisfação. O sim do Senhor é bênção e o não do Senhor é bênção, mesmo que a gente não compreenda. Por isso, a esperança e realização dos desejos precisam estar alinhados com a palavra de Deus e com a vontade de Deus para nós. A sétima lição, hoje tem várias aqui, versículo 24: que diz assim. Quem não corrige o seu filho é porque não o ama. Quem ama o seu filho, o disciplina. A sétima lição é: Disciplina é amar. Interessante, porque a disciplina ela é uma demonstração de amor e de uma preocupação genuína para com os nossos filhos. Quando corrigimos os filhos com carinho e firmeza, mostra o cuidado que temos pelo futuro deles. É notável a falta de correção e o que ela pode produzir. E ela pode ser vista até mesmo como uma forma de, negli de negligência. Por isso que Deus nos disciplina também, por isso que Deus nos corrige, porque ele nos ama. E nós devemos seguir o exemplo dele na criação e também na orientação dos nossos filhos. Disciplinar é amar, queridos. A oitava lição, mais um pouquinho a gente termina, faltam duas, são dez hoje. A oitava lição, versos 21 e verso 25, que nos diz assim, de Provérbios 13: O mal persegue os pecadores, mas os justos alcançam a paz e o bem. O justo come e fica satisfeito, mas o mal sempre fica com fome. Olha só que interessante. A oitava lição, ela é justiça e satisfação. A justiça sempre trará paz e satisfação. Enquanto que o pecado e a maldade, eles vão resultar em constante perseguição e, claramente, uma insatisfação também. Viver com justiça e retidão é fundamental para que eu e você possamos ter uma vida plena e harmoniosa. Quando buscamos a justiça que vem de Deus em nossas ações diárias, nós trazemos a verdadeira paz e a satisfação que só Ele pode nos oferecer. Querido, é muito bom quando nos sentimos satisfeitos através da presença verdadeira de Deus. Mas é melhor ainda quando cremos na justiça dele para nos guardar e nos direcionar. A nona lição, ela se encontra no verso 16 de Provérbios 13. Quem é prudente pensa antes de agir, mas quem não tem juízo mostra que é ignorante. Quais são as duas lições aqui deste verso que nós podemos tirar? A nona lição é prudência e reflexão. E para minha vida e para a sua vida, a prudência e a reflexão antes de agir, elas são sinais de sabedoria. Pensar antes de tomar decisões importantes pode evitar muitos problemas para todos nós. Agir sem pensar... É um comportamento dos insensatos que leva à ignorância. Mas quando eu e você temos uma vida que é pautada na prática com Deus, e quando nós buscamos a sua orientação em oração antes de cada decisão, sabemos que a sabedoria dele é perfeita. A prudência e a reflexão antes de agir são sinais de sabedoria. Agir sem pensar é um comportamento dos insensatos que leva à ignorância. E a última lição, nós vamos encontrar no versículo 22 de Provérbios, Provérbios 13: O homem bom deixa a herança para os netos. Mas a riqueza dos pecadores está reservada para os justos. O que podemos aprender com este verso 22? É o legado para a próxima geração. Legado para a próxima geração. Quando geramos um legado, é uma parte fundamental de que tivemos uma vida bem vivida. Os bons, eles deixam herança para as futuras gerações, ao passo que a riqueza acumulada de forma desonesta acaba sendo transferida e talvez até perdida, porque não foram adquiridas com o propósito de legado também. Em nossa vida com Deus, nós devemos focar em deixar um legado sim de boas obras e ensinamentos espir espirituais porque isto é o que vai influenciar positivamente as futuras gerações é interessante queridos que esses dez temas que a gente compartilhou juntos hoje aqui eles apenas não fornecem para gente orientações práticas para que a gente possa ter uma vida equilibrada e bem-sucedida, mas também nos mostra mais uma vez como viver de acordo com os princípios de Deus. E o quanto isso, tanto para você como para mim, vai refletir no nosso caráter e em nossas ações diárias. Que mais uma vez estas lições e a palavra de Deus possa te inspirar a essa caminhada de fé.